aqui na loja da Supercar, os carros das McLaren. Vocês nunca viram na sua vida. Olha isso, gente. Que pena que a loja tá fechada, porque senão a gente ia aqui pegar um. Muito top. Olha aí as turbinonas, gente, do bicho. Motorzão lá embaixo. Olha o tamanho do pneu. Ó, o tamanho do pneuzão. Rebaixado o carro. Ó. Carro top, viu, gente? Muito doido, tem um Agora laranja. nós estamos aqui quase de frente da Harvard. Nós vamos fazer um filme de umas Ferrari passando daqui a pouquinho pra vocês aí, galera. Tchau.